mês das crianças é o mês de aproveitar lançamentos. E eu estou trazendo a linha Kids Mania Criativa da Mundial. Você tem que conhecer, você tem que aproveitar, você lojista tem que ter na sua loja, porque realmente vai vender. E é claro que o consumidor que quer presentear, quer realmente agradar seus filhos, sobrinhos, a criançada também tem que conhecer, porque realmente é demais. E é muito legal porque a representação você tem de animais em extinção, como mico, leão dourado, jacaré de papo amarelo, onça pintada, arara canindé, tatu canastra, tartaruga verde. E a Cintia aqui vai mostrar pra gente a demonstração, vai fazer a demonstração dos produtos. Olha só que legal, você compra com a linha de furador, tanto pequeno como o furador grande, que faz desenhos de diversos animais. Olha que graça, criançada gosta disso, hein? Lojista, aproveita, pode ligando pro número que está aparecendo na sua tela, ou até mesmo procurar Marinhos Fernandes, que você vai realmente ter ótimos produtos. Você pode ter oportunidade de um display como esse com a demonstração, você pode ter, olha, caixas de display como esse, a tesoura de picotar, mostra pra mim rapidinho, Cíntia, onde você tem diversas formas de picotar, é muito seguro porque a ponta arredondada, tanto para canhoto como para destro, faz diversos desenhos e você conta, inclusive lojista, que realmente vende, olha, preste atenção nessa linha, que são alguns kits montados, como a tesoura de picotar, a régua e o bloquinho, ou até mesmo a tesoura com o furador, ou até mesmo um kit mais completo como esse aqui. Eu tenho certeza que você já se interessou, criançada adora produtos como esse, vendem. E é agora que você vai ligar para 0800-11-1266, que é diretamente mundial, ou procurar Marinhos Fernando, estou falando da loja Tatuapé, o Aguapi 635-6673-1828, tem outras lojas. Agora, Kids Mania pra criançada, você lojista ou você consumidor, tem que conhecer e comprar.